I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too, I'm in love with your body. And last night you were in my room, and now my bedsheets smell like you. Every day discovering something brand new. Well, I'm in love with your body. Quase 7 mil views! Que burro, dá zero pra ele! Agora eu vou ter que gravar. Vamos lá! E aí, Clashers, beleza? Bruno Clash na área, mais um vídeo pra vocês! E galera, é o seguinte, como eu prometi, se chegasse a 4 mil views... Acho que não era views. Se chegassem a 4 mil likes, eu ia fazer um outro vídeo fazendo uma zoeira danada, galera. Então, chegou a hora de pagar a promessa, então bora pra dentro do jogo! Bom, galera, é o seguinte, eu falei pra vocês que eu ia gastar os 180, agora 188 mil em ouro que eu ganhei naquela compra, revelando aí o que tinha por trás daquelas promoções. Mas eu vou fazer ainda mais da hora, galera. O que eu vou fazer agora? Eu vou abrir todos esses três baús da hora que eu tenho aqui comigo na minha conta principal. E eu vou fazer o seguinte, aqui nos cardzinhos, no izinho que tá aparecendo aqui em cima, tem algum lugarzinho aqui em cima, você vai poder votar em qual carta eu devo gastar a minha grana, galera. Eu tenho todas essas cartas que eu vou mostrar pra vocês agora e vocês vão poder votar aí em algumas cartas. Eu vou colocar umas opções, vocês votam e eu vou atualizar as cartas que vocês querem. Já tô prevendo uma trollagem. Nossa, deixa eu falar baixo que a mulher tá dormindo. Bom, é o seguinte, galera, já tô prevendo que vocês vão me trollar. Eu falo que eu falar baixo, falo alto. Vão me trollar demais. Então, eu vou deixar as opções pra vocês. E o que vocês quiserem que eu atualize, eu vou atualizar. Tô mostrando aqui pra vocês o que eu tenho pra poder atualizar. Tenho muita carta pra poder atualizar. Lendária não tenho nenhuma, né, pelo jeito aqui, não. Mas eu tenho Gigante Real. Tenho algumas opções, Gangue de Goblins. Gangue de Goblins não, Goblin com Dardo, Flechas. Tenho bastante coisa, Espíritos, Tesla, Morteiro. Tenho muita coisa pra atualizar. Vocês vão escolher onde eu vou gastar o meu ouro, beleza? E agora nós vamos abrir aqui estes baús muito tops e vamos ver se vai dar sorte, né, galera? Vou abrir esse baú de prata aqui que, mano, não dá nada, né? Mini P.E.K.K.A. e também Gigante Real. E vamos abrir aqui já na sequência o nosso baú gigante. Nunca mais falo mal do baú gigante porque é o seguinte. É, hoje de manhã vocês viram, né? Foi embaçado, ganhei uma carta lendária no baú gigante. Se você não viu, tá aqui no final do vídeo. Nos cards também vai ter aqui também. Então fica ligado que, cara, foi animal, mano. Foi animal. Máquina voadora e por último aqui, coletor de encher. Tá bom. Vai vendo aí o que vocês querem que eu atualizo. Já vai comentando. E galera, é o seguinte, antes de continuar aqui e abrir aí o baú mágico e também o baú lendário, já vai clicando no botão de se inscrever aqui embaixo. E outra coisa, se você quer ter sorte e ganhar um baú lendário como esse aqui ou este da missão aqui, já vai deixando o seu like aqui embaixo. Porque é o seguinte, bateu 4 mil likes de novo, eu vou fazer uma trollagem. E eu vou fazer uma trollagem. Mano, calma, calma que vai ser doideira. Mas é o seguinte, se você der like nesse vídeo, você vai ganhar um baú lendário. Opa, falei. Falei, já era, já era. Tá falado, então deixa o seu like, não vacila, galera, boa. Vamos lá, então vamos abrir aqui o baú mágico agora, vamos ver se vai dar sorte. 72 de gemas, pra abrir ele, 1200 de ouro, mais dois corredores. Coletor de elixir, Baby Dragon, Príncipe das Trevas. Mano, já são meia-noite e meia, imagina se sai lendária, o grito que eu vou dar, mano. Vamos lá, morcegos e... não é lendária. Cabana de Goblins e por último... gelo. É, foi troll. Foi totalmente troll este baú, cara. Foi totalmente troll. Mas vamos lá, temos um baú lendário pra abrir também, que é agora. O baú lendário é agora, rapaziada. Então vamos abrir agora. E mano, eu não quero nem ver. Vocês viram lá, né? Coloquei a pequinha ali, ó. Minha P.E.K.K.A. tá ali, ó. Tá lá no fundo a minha P.E.K.K.A. junto com o meu... bebê dragão também, o mago.
e também a P.E.K.K.A. miniatura, mano. Mas vamos lá, vamos lá, vamos abrir aqui o baú lendário, torcer aí pra uma bruxa sombria, ou bandida, ou mega cavaleiro, eu quero alguma dessas daí, mas vamos lá, é carta lendária. 1, 2, 3 e... foi! Nossa, meu Deus, tem mais uma, meu Deus, tem mais um botão. 1, 2, 3 e... foi, agora foi, agora foi, agora foi, agora foi, meu Deus, vai, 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 vai. Lavo gol! Não! Lava round. Tá bom, tá bom, tá bom. Foi lava round. Beleza, beleza, tá bom. Mas tá valendo, galera, tá valendo. Bom, é isso, galera. Conseguimos aí um lava round, conseguimos algumas cartinhas a mais. E tá valendo. Já vai aqui no izinho, já clica no izinho e escolhe qual destas cartas aqui eu vou atualizar com a grana que eu tenho. De repente eu compro até um pouquinho mais, né, pra poder conseguir atualizar o que vocês querem. Qual dessas cartas você quer que eu atualize? Eu vou colocar algumas opções aqui no izinho e você vai escolher, beleza? Então é isso, não vacila, porque estas são as cartas que eu posso atualizar, beleza? A trollagem é sua, fica liberado, é só pensar e escolher. Mas não esquece, se inscreve no canal, deixa o seu like, tamo junto, é nóis, um abraço! Fui! E hoje nós grita pra revida, cicatrizando as feridas. Agora é pista, presença na lista, capa de revista, entrevista, conquista. E atiça as medidas que tão arrependida. Eu tô tirando onda, pique vitamina.